Fala aí, Marizada! Não preciso falar mais nada, né? A promoção Acesso 24 Horas voltou! E é por tempo limitado, hein? Se você quer ser um marido de aluguel, essa é a sua chance de socializar, de conhecer a turma toda. Saiba como é fazer parte do melhor grupo de marido de aluguel do Brasil. Imagine socializar, tirar dúvidas com as maiores referências do mercado, hein? Para participar dessa oportunidade única, é só acessar o link que eu vou deixar aqui embaixo na descrição para entrar lá no grupo de espera, tá? Te vejo lá. Tchau!